Danilo Gomes sentou o dedo no like. Salve, salve, Danilo Gomes. Oh, brabo. Sendo pra fortalecer. Valeu pelo fortalecimento. Tamo junto, brabo. Mas vou ter que mudar aqui, ó, na janela, a tela inteira. Agora sim. Obrigadão pelo fortalecimento, Danilo. Boa semana aí, tamo junto, brabo. Mano, você tá ligado que já vai vir um monstro aqui na rapaziada. Paramos aqui nessa parte. Deixa eu lembrar onde que eu tenho que sair do banheiro e ir lá na sala. Deixa eu botar aqui reto aqui. Vai dar merda, né? Heck of a thing, ain't it? Sure shit beats the hell out of dying. My little girl has given us a gift. And this gift is with me always. La sala la, man. As you can see, the family is only part of her gift. Which in a Mateus word Choco means... sentou o dedo no like. Aquela sala lá, velho. It won't be long before I find you and kill you. Cadê aquela sala? Sala principal lá, Where acho que are you? Chama.
hell's this shit? Beatriz Torresan sentou o dedo no like. Salve, Bia. Você já viu a sua cara, hein, Bia? O bagulho é louco. Eu preciso fazer umas balas urgentes, velho. Antes que aquele cara venha me pegar. Não consigo. Isso aqui, remédios. Tá vindo ali, né? Tem que entrar nessa porta aqui, certeza que tem alguma coisa. Beleza, não tem nada, só verme. Uma criança deve ser desenhada. Uma criança deve ter desenhado. Mia. Matheus Choco mandou um real. Salve, meu querido. Boa noite aí, Prato. Boa noite, bravo. Deus abençoe. Valeu pelo um real aí. Tamo junto. Mano. O que tá escrito aqui? Três meninas. Valeu pelo fortalecimento, Choco. Tamo junto, bravo. Eles parecem ser vítimas. Ó, bigodinho do homem. Fala aqui. Henrique Barcelos sentou o dedo no like. Agora é a hora aqui, que você chegou na hora certa. Respeita. Mano, foda que eu não tenho uma bala nessa arma. Ah, velho. Precisava fazer umas balas, doido. Oxi. Preciso de bala. Ah, mano, será que não tem umas balas aqui? Vai vir uns monstros, mano. Ah, vai assim mesmo. Como tá, dog? Tranquilo, lindão. E você, como você tá? Mano, vou cagar na calça agora que eu já tô até vendo. What the? Ah!
dá pra ver, mano, se eu matei ou não. Matei aqui, ó. Tá susto, doido. Você é louco jogar isso. Já logo pra dormir daquele jeito, né, mano? Anonymous FB sentou o dedo no like. Salve, Anonymous brabo. Boa noite, lindão. Valeu pelo like. Felipe de Andrade Munhoz sentou o dedo no like. Valeu pelo like, Anonymous. Feriado amanhã. Ah, diz que você tá acordado essas horas, né, safado? Mano, faltando alguma coisa aqui. Eu abro essa caixa aqui, será? Escondido aqui, né? Já logo vai sair outro monstro aqui, não é possível. Matheus Silva sentou o dedo no like. Valeu, Matheus Silva, pelo like, bravo. Tô com duas balas aqui, não sei. Opa. Aí, caralho, agora sim. Vou trocar uns tiros. Nada para usar nessa porta. Será que eu acho esse escorpião aí, mano?
coisa escondida por aqui, né? Se abajur. Voltar lá. Obtém a escopeta. Oi, Luciana. Luciana Smith, tudo bem? Boa noite. Nossa, velho. Consigo achar outra parte desse cachorro? No way out, you know. I'm on to you.
know I'm gonna find you, right? I do. Principal a um. Casa inteira. Esse louco lá. Hello there. Ai, carai. How you feel? Howdy. Jeito de obter essa escopeta aí, acho que é lá pra aquele lado lá mesmo. Se você quiser, levanta.
Salvar já o jogo. Salvada, né, para os novos monstros. Deixa o like aí, moçada. Bora que bora. Agora tem uma porta aqui, uma porta aqui. Esse outro gosmo. Lucas, eu te peguei. Eu peguei o cara que vive tentando escapar. Tranquei ele no incinerador da esquerda para não fugir de novo. Acabe com ele quando ele estiver pronto. Você sabe como abrir a porta, né? Lembre. 3, A,
três as é uma e uma palma da palma de mão. Três as. E uma pau na mão. Terceira de uma pau na mão. Perdigueiro sentou o dedo no like. Valeu, Perdigueiro, pela likezão. Alô? Alô? Dá um tiro no cu do pato, manda 10 estrelas. Não tem aqui, não tem pato. As 3 as. Tem uma palma da mão. Que porra é essa? Os 3 nomes, a palma da mão, será? Fechar mais. Vixe, abriu. Ah, me fudeu. Desgraça de bicho. Quatro balas, né? Ah, mano, mais bicho. Mano.
have a scorpion. Ela vai ser o osso desses bichos. Chegando, deixa o like, moçada. Ixi, mano. Não tem mais duas balas. Agora que chega aqui, ele desmonta. Gustavo Zucolo sentou o dedo no like. Salve, salve, Zucão. Valeu pelo like, Bruno. Ah, velho. Vou morrer pra esses bichos. Ô, babá.
Morri. Eu tinha que morrer, velho. Sem bala não dá não pra matar esses caras. Essas criaturas têm alta capacidade de sobrevivência. Impedido os caras. De novo, bicho. Vou deixar mais bala, velho.
Matar esses bichos e voltar lá. Yeah.
Fábio Rosa sentou o dedo no like. Fábio, pelo like, brabo. Carai, como é que... Essa chave aqui, pelo menos dá uma salvada. Ixi, mano, e essa porta aqui? Essa porta que eu tenho que abrir é a outra. Tem a escopeta lá. You're gonna have to do better than that, boy. There you are. Que susto, porra, desgraça.
escorpião, velho. Gotti Tirion Pubg sentou o dedo no like. Valeu, Gotti, pelo like, lindão. Mano. Eu vou ter que ir por aqui mesmo, matar esses bichos. Meu osso. Será que... Deixa eu abrir aqui, eu vou sair na sala, velho. Não quero sair na sala. Lá para os outros lados lá. Boa noite, brigadão marinho do Facebook. Boa noite, Got. Pronto para tomar um susto? Vem comigo. Realmente explico. Será que eu guardo lá? Acho que eu vou guardar essas coisas aqui pra pegar a erva. Dio que tenta achar esse poder.
pra dentro. Três balas não dá. E agora? Vem logo os dois de pé. Sai. Difícil esse, hein, rapaziada. Pouca munição, mano. 14 munição só. Fluido e pólvora. Pólvora eu tenho. Fluido aqui. Fluido forte. Da outra munição aqui. Cartucho de escopeta. Será que... Preciso lá ver aquela escopeta lá, velho. Salvar com essas munição aqui, com as partes abertas. Agora dá pra brincar, galera. Deixa o likezão.
que eu mato o outro com 4 balas, velho. Eu não tenho bala. Chance, galera, última chance. É outro tipo de munição hoje.
Rafael Caetano sentou o dedo no like. Valeu, Caetano, pelo like, brabo. Fazia aqui, galera. Bora lá. Ah.
No way out, you know. Hello there! How you been? Stay right there! Where are you?
It won't be long before I find you and kill you. Aha! I'm gonna make my little girl proud. I'm an old man, son. You can't take on an old man. Where in the hell you think you're going to, son? You're gonna have to do better than that, boy. You can't hide from me, boy! Errada com o escorpião. Here I come.
You're part of the family now. I see you. Here, piggy, piggy, piggy. I found you! Get ready for it! That gun is not gonna work the way you think it will. Agora não que eu abri com essa porra. I got the gift running all through me. All through me. It's over, boy. I'm on to you. I'm gonna squash you like a bug. Hope Marguerite didn't hear that.
lá na...
Marquinho Brito sentou o dedo no like. Valeu, Marquinho Brito, pelo like. I was gonna be your father. Now she says he will be her father. No, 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 no. I will find him. And I will make him suffer. And you, my friend, will help me. Poor deputy. That is not groovy. Ha ha ha!
piss me off. That gun is not going to work the way you think it will. Around here, son. I like you. That is not groovy. Oh!
get it now! Preciso fazer mais cura, pelo menos. Que a erva. Ah!
now. Inácio sentou o dedo no lado. Isso daqui que tá pesado, esse monstro. Obrigado a todos aí pelo fortalecimento. Um abraço aí pra mãe do Davi.
Dona Deide. Tamo junto. Boa noite, galera. Tchau, obrigado. Ótima semana.